yeah. Yeah. Vou fazer um bolo de banana no liquidificador. Vou colocar 3 ovos, 6 bananas, 4 bananas, 2 é pra colocar no meio, pra decorar, tá? Quatro bananas. Uma colher de margarina. Eu coloquei 3/4 de óleo. Agora eu vou bater, vou colocar 1,5 xícara de açúcar. Uma bacia, vocês vão pegar a bacia e vai colocar 2 xícaras de farinha e 2 colherzinhas de chá de pó royal. Pronto. De fermento em pó, né? Agora vai pegar aquela batida que vocês fizeram e vai colocar aqui dentro. Vai mexer devagarinho. Pra misturar a massa, a farinha, aquele que vocês bateram no liquidificador, o líquido. Bater bem. Vou ligar o forno já, né, para aquecer. A minha fermentada, vou colocar um pouco, ó. Um pouco de massa. Se quiser pode colocar até melhor tudo, vamos colocar tudo, porque daí a banana afunda com o peso, né? A gente afunda a banana. Agora eu vou pegar nessas bananinhas. Vou colocar 2, quem gosta coloca mais, tá? Assim. Agora vamos afundar nossas bananinhas.
Já coloquei, ó, as bananas, elas sumiram, tá vendo? Elas abaixaram. Agora eu vou colocar no forno, tá? A 180 graus. A calda do bolo eu vou fazer o quê? Eu coloquei um pouquinho de açúcar. Eu coloquei só meia xícara de açúcar. Vou usar 2 bananas picadas. E vou colocar um pouquinho d'água. E vou colocar em cima do bolo. Depois eu mostro o resultado pra vocês. Ó, eu coloquei a banana. A água, né? Tá vendo? Açúcar, ó. Ela faz assim, ó. Ela vai derretendo, tá bom? Daí a gente vai fazendo a calda. Vai mexendo até derreter açúcar e a banana. Depois, quando eu colocar em cima do bolo, o que eu faço? Eu coloco a canela e um pouquinho de açúcar numa peneira. Ó, eu prefiro assim, tá vendo, ó? Banana já derreteu um pouquinho, ó. Só que eu quero deixar uns pedacinhos, tá vendo? Então eu vou desligar. Mas quem gosta pode deixar, ficar mexendo aqui até ela virar um creme mesmo. Mas eu prefiro assim, tá bom? Vou desligar e vou colocar no bolo.